Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Um invocador foi reconectado. Estarei bem debaixo do nariz deles. Eu vou querer isso de volta. Sentir na pele. Isso não
pode ser o fim. Isso aqui não dá pra lavar. Espetinho de fogo pra todo mundo. A equipe vermelha derrotou o dragão. Ei, enfurecido! Eu vou querer isso de volta! De nada. Esse cheiro aqui dá pra sentir na pele! Estarei bem debaixo do nariz deles! Isso aqui não dá pra lavar! Eu estava escondido.
vou querer isso de volta! Você está um pouco verde? Surpresa! Da equipe vermelha foi destruída. Olá! A barricada vai cair em breve. Estarei bem debaixo do nariz deles. Eu estava escondido. Deixe-me ajudar no seu crescimento. Proteja-se.
Invencível. A floresta protege todos nós. Use bem esse presente. A torre da equipe azul foi destruída. Estarei bem debaixo do nariz deles. Vou querer isso de volta! Você está no fundo! A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.
você derrotou o dragão? Isso aqui não dá pra lavar. Vou querer isso de volta! Você me convence! Um presente da paz! Eu estava escondido! Neutralizado. Esse cheiro aqui dá pra sentir.
Isso aqui não dá pra lavar. Você está um pouco verde? Eu tenho dois comentários e um escudo. Acho que já viu. Derrotar o dragão. Eu vou querer isso de volta. Você está rápido. Saindo do jogo.